Gente, tudo bem? Boa noite. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Peço licença para entrar aí na sua casa, no seu trabalho, aqui no programa Aurélio Decker Repórter. Calma, ele já chega, viu? Ele trouxe aqui, vai trazer pra gente algumas crônicas. Aliás, a gente tem vivenciado, conversado, revivido vários momentos, esses mais de 50 anos de carreira do meu querido amigo, que eu amo tanto, que está se recuperando. A gente tem acompanhado ele, cada meia volta coloca nas suas redes sociais como é que está acontecendo a saúde dele, como é que estão os tratamentos. Então, inclusive, os vídeos que a gente vai daqui a pouco compartilhar com você estão também nas redes sociais dele. Bom, para não me alongar muito, vamos lá. Lelo, o que a gente separou para hoje, então? Vamos começar por qual deles? São três vídeos, né, gente? Vamos começar com uma história mais pesada, depois, por fim, vai amenizando, pode ser? O Lelo recordou nessa semana uma história de um policial que foi morto em Novo Hamburgo. Claro, vários outros casos aconteceram, mas nesse específico envolvendo uma criança, e olha que chama muita atenção. Caso você já tenha visto na rede social, vale a pena rever, e se não viu, preste atenção. Eu já volto para contar qual vai ser o próximo. Olá, queridos amigos do programa Aurélio Decker Repórter da nossa Bari TV. As imagens são de Goiânia Alteiopa e estamos aqui no lar onde eu moro, Bom Jardim, na Vila Nova. Eu quero contar, com base no que eu tenho escutado no noticiário, muita morte de soldado, muita morte de policial, impressionante. São Paulo, no Rio e outros estados, é todo santo dia matando soldado, matando policial, gente fardada. Não é fácil, deve ser uma das profissões mais, e é a mais perigosa do mundo, andar armado para ver se defende a cidade dos malfeitores, dos bandidos, dessa rafuagem que vive por aí querendo ganhar dinheiro nas costas dos outros. Mas vamos lá. Eu me lembrei então do caso da morte de um soldado no Bamburu. Mercaus, devia ter 22, 23 anos. Saindo de manhã pelas 7 da manhã de casa, está descendo a lomba e vê um assaltante apontando o revólver para o dono de um carro. E gritou: "Mãos ao alto, o senhor está preso, baixa a arma, eu sou policial e tal." E o cara, pá, pá, deu dois tiros nele, caiu duro, caiu na hora, morreu. Não pôde nem ser socorrido. E aí, fui depois do velório e me chamou a atenção, e por isso me retomo o assunto. Um gurizinho de uns 8, 10 anos, em roda do caixão, meio sem saber o que estava acontecendo, e dizendo, batendo no pai dele: "Pai, pai, pai, acorda, pai. Os teus amigos estão cheios de gente, amigos querem falar contigo, pai. Tá, acorda, pai, acorda." E eu pensei, por que o guri está dizendo isso? Fui falar com a mãe dele: "Senhora, desculpe, meus pêsames e tal, papapá. Por que o menino é seu filho?" "Sim, é filho dele." "Sim, era nosso filho." "Por que ele está em roda do caixão querendo que o pai acorde?" Eu não tive coragem de dizer que mataram ele. Ele era o ídolo do pai dele, o pai dele era um ídolo para ele, e se orgulhava muito de ser filho de um policial fardado. Assim como as crianças se orgulham de ser filho da pessoal da Guarda Municipal e da Polícia Civil e de outros policiais federais, papapá. Não tem nada mais complicado do que enfrentar bandido armado, eu sei disso. Mas me chamou a atenção que, naquele velório, eu não lembro de vereador nenhum, eu não lembro de autoridades da cidade. Eu acho que, pelo que eu me informei,
O dono do carro não estava no velório. E nem no enterro. Foi no enterro, tinha poucas pessoas, 20 ou 30 pessoas só. Então, claro, os soldados lá fizeram uma homenagem para ele, eram tios, passavam vocês e tal, papá. Mas aquela coisa do guri eu nunca mais me esqueci. A ânsia, a angústia do guri, todo orgulhoso, que estava cheio de amigos para falar com o pai dele, e o pai dele não acordava. E a mãe disse que mentiu por não ter coragem, dizer que ele estava morto, e faria isso depois com mais calma. Então, no velório e no enterro, não tinha representação da cidade de Novo Hamburgo, demonstrando pesar pelo sacrifício daquele jovem de carreira, diz e promissora, pelo que eu me informei depois que o chefias da brigada, ele acabou morrendo, e o título da crônica que fiz no NH na época foi Mentira de Adulto. Foi a mãe mentindo pro guri. Desculpe, agora jogar os confetes para cima. É, primeira vez que escrevi uma matéria minha num concurso de reportagem e acabei ganhando em primeiro lugar. Associação Rio Grandense de Emprego do Rio Grande do Sul, patrocínio da Caixa Econômica Estadual que havia na época. Ganhei junto com a Zero Hora, resolveram dar dois primeiros lugares do empate. A Zero Hora fez em Porto Alegre uma belíssima reportagem, mais de duas páginas inteiras, e eu fiz essa crônica dizendo que uma cidade parece que deu as costas, uma pessoa que deu à frente o próprio peito e acabou sendo morto para defender um automóvel que, por acaso, eles nem tinham carro. Então, fica esse registro triste e um pouco atualizado, porque o que estão matando de policial nesse país é uma coisa impressionante. Um beijo a todos. E aí, o que acharam? Então, comentei, né, que era uma história realmente pesada. Bom, vamos adiante. Você está aqui no programa Aurélio Decker Repórter, eu sou a Diana Mendel, colega do Lelo, e estou aqui para contar um pouquinho sobre um episódio e outro das crônicas que ele separou para a gente nesta semana, viu? Bom, vamos lá. A próxima crônica a gente tem duas. Deixa eu pensar. Tem a da tia Lucila, quem lembra dela, e tem também, olha como é que é o título, qual vestido eu tiro primeiro? O que, que será que o Lelo aprontou daquela vez, hein? Conta para nós. Vamos nessa, então. Aí a crônica que está já nas redes sociais dele, mas é legal assistir aqui também. Acompanha, vai, até já. Olá, queridos amigos do programa Aurélio Decker Repórter, da nossa Vale TV. Fala carnaval um pouquinho, no restinho, quarta-feira de cinza. Vamos lá. Nós tínhamos um time de futebol e o Luiz Afonso Franco, meu colega do NH durante muitos anos, sugeriu, vem cá, nós temos um time de futebol já há 10 anos. Bom, criar uma outra coisa, vamos fazer um bairro, um grupo de carnaval, criar um bloco para desfilar em Novo Hamburgo, Fusarquel, por aí. Bom, nome, Maravilha, as namoradas vestidas de homem, eu e os namorados vestidos de mulher. Aí, meio estranho, a maioria achou engraçado, vamos fazer, vamos ver o que vai dar. O Francisco era o organizador. Fomos. Saímos Fusarquial. No segundo ano, me lembro bem, no segundo ano que nós saímos, foi uma festa, era uma alegria só. É, fomos a Campo Bom, então, 15 Campo Bom, tinha um carnaval. Na volta, ondas da noite, né, influências noturnicas. Eu tatu aqui já, pá, tem um calor que tá de matar, né, que coisa. Vamos lá em casa, eu moro ali na subida Pedro Adams Filho, onde depois de alguns anos foi a Top Safe, aquela empresa de segurança. Casarão bem antigão que morava, sabe? Eu era apartado, separado. Convidei então uma amiga que estava lá de avulsa no bloco. Eu estava vestido de mulher como avulsa e ela vestida de mulher como avulsa. Então convidei a mulher. Vamos lá, tem um banheirão lá que tu vai gostar demais. Agora, gostosa, geladinha, espuma, vamos brincar, vamos inventar, fusando aqui, vamos. Subi numa mesa velha que peguei na garagem e entrei meio forçado. Por que tu perdeu a chave? Porque eu perdi a chave, a Wendy me ajudou. Que deveria estar dentro do teu sutiã. Eu jamais guardaria coisa no sutiã por falta de hábito, mas tá.
O sutiã eu procurei. Procurei a chave e não achei. Duas chaves, uma grandona, antiga, e uma pequenininha. Não achei. Bom. Ah, vamos desistir. Só pensei na Charlau. Deve ser. Não inventa. Não, vou entrar pela janela. Ah, teimoso. Fui lá, subi, botei um banco velho e tal. Blá, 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 blá. Forcei, janela antigona de madeira. Pã! Consegui soltar um gancho e vou entrar. E entrei. Entrei apertado demais. E no entrar, pamba, aqui em cima furou. O ferro daquele de proteção furou o vestido. E aqui atrás também. E se encaixou ali. Aí eu estava preso, eu não conseguia nem para frente nem para trás. Deu de pé, um pequeno probleminha. Eu não vou conseguir nem sair daqui. Elas vão chamar os bombeiros. Eu digo, não, bombeiro nem pensar, pelo amor de Deus. Bom, vamos lá. Dei um jeito e entrei. Tá. Já o vestido todo esculhambado que eu tinha pedido emprestado. Além de um sapato de uma ex-sogra, um sapato que servia em mim. Salto meio alto, não sei, não salto, mas era meio alto. Bom, vamos lá. Aí dei a mão para ela, ela entrou também um pouco mais ajeitada, tinha um corpo menor que o meu. Forcei lá umas madeirinhas, entortei outras e ela, pimba, entrou. Aí ela estava lá dentro, finalmente estava lá. Bom, aí vamos lá. Vamos lá na banheira, botamos, enchemos de água e tal, papá, papá. Aí chegou numa hora que eu fiquei, e agora, o que eu vou fazer? Eu tô debutando nessa história aí. Eu tiro o vestido dela ou ela tira o meu vestido? Como é que vai ser? Eu tirar o vestido para ter um relacionamento mais afetivo, tirar o vestido, tem uma coisa errada nisso aí. Então eu disse para ela, tu tem uma sugestão? Eu não sei o que fazer agora, eu estou embasbacado. Daí ela disse, não, eu tiro. Aí ela pegou e começou a abrir, tinha 2.000 botões, não sei para que tanto, em todo caso. Então, tirou, aí então fui tirar o vestido dela. Mas eu, ainda com os restos, ainda fiquei com uma saia, ela não tirou tudo, eu estava com a saia, e a saia, não, depois alguém tira. Aí eu e agora, meu Deus, como é que, onde é que eu começo? Porque tirar vestido não é uma coisa do outro mundo, é uma das coisas que a gente mais gosta da vida. Mas por onde vou começar agora? Aí eu de saia, bom, aí pediram, virou de costas, foi abrindo por trás e tal, fui indo e tal. Pronto, ficamos na posição, então, como Deus nos criou. Mas eu estava completamente sem jeito, eu não sabia o que fazer de mim, pelo amor de Deus, eu nunca tive nenhuma dúvida da minha sexualidade, jamais tive, mas que é estranho, olha, só para quem vive, tirar o vestido para ficar mais perto de alguém e tal, para ficar pelado e tal, é uma façanha, conseguimos, tal. Entramos na água e brincamos. E foi uma festa, uma fala, uma beleza. E eu lembrei isso hoje, na quarta-feira de cinza. Recomendo para quem nunca fez que faça isso. Beijo. E se ela estiver assistindo, um beijo, amiga do Lelo. Aurélio Decker, sendo Aurélio Decker. Um beijo também para a Ana Altenhofen. A gente conversa muito, né, Ana, que está sempre com o Lelo também, acompanhando ele nas sessões de quimio, nos cuidados diário. E o Lelo, inclusive, agora há pouco já falou comigo e mandou um beijo apertado para todos os telespectadores que estão nos acompanhando, viu, gente? Vamos, então, para a última entrada da noite. A tia Lucila, só faz um pouquinho mais de tempo. Quem é que lembra dela? Eu li todo o livro de cabo a rabo, mas eu confesso que eu demorei um pouquinho, porque eu não entendia muita coisa. Então, eu tinha que ler em voz alta, porque tem um livro da tia Lucila, que, aliás, o Lelo escreveu exatamente como ela falava. E aí, ele imita muito bem. Quer ver? Assiste aí. Olá, queridos amigos do Facebook, do Instagram, as imagens estão da Wayne Altenhofer. E ontem me aconteceu uma coisa um pouco diferente. Depois de 12 anos longe da dança macabra da fumaça, eu comecei a fumar de novo, faz alguns meses. Estou tentando não fumar demais. Mas durante a minha vida, eu tive sempre pessoas ferozes, e ainda bem,
contra o cigarro, me ajudava. Agora você não vai fumar, espera, bebe. Tá, tá bem, tá, fazia o possível. Mas aí me apareceu, e foi a única coisa boa que o cigarro me trouxe nos últimos anos, me apareceu a Lucila, de novo, lembrei dela me xingando. Quando eu ia na casa dela, eu tinha que fumar na frente da casa dela, quase lá na... quase, ela morava em Taquara, eu tinha que ir quase a Sapiranga, mas não era tão longe assim, estou exagerando. Então eu fumava longe, por causa do cigarro, Lélio. Então ela vivia me xingando. E aí eu estou fumando, comecei a tossir. Aí me apareceu a imagem dela, pensei, o que ela diria hoje, né, se ela me encontra aqui? Bah, não demorou, a imaginação começou. Ela estava de braços cruzados na cintura, olhando para mim com a cara assim de reprovação e dizendo, corri, tu começou de novo a fumar, mas tu não tem vergonha, tu tem chastre na cabeça, para com isso de fumar, tu tá doente, tu se esqueceu de estar doente, tu não pode ter outras doenças junto. Eu digo, tia, eu estou fumando assim, moderadamente. Mentira! Não é verdade. Tu fuma que nem um morcego ali. Eu digo, tá, tia, eu vou levar em conta. Obrigado. Pela... Como é que a senhora está? Eu estou com saudade da senhora, faz tempo que eu não vejo. Não, eu tô bem. Aí eu estou olhando para ela e eu disse para ela, tia, me ajuda um pouquinho. Limpei um pouco os óculos. Eu disse, eu não sei se eu estou enlouquecendo, pode ser que já esteja. É, eu vejo assim, na parede, não sei se é uma rachadura, parece que tem duas filas de pessoas, para a esquerda e para a direita, uma fila pequena e uma grande. Eu estou enxergando mal. Ah, pode ser que parece, mas eu não acho que é uma vila, eu acho que é umas coisinhas assim. Bom, mas se for filha, eu acho que é pequena, eu não sei o que é, mas a grande... Que tem assim, tu diz que tem mais gente pro lado direito, sim. Tu sabe o que é? Vomódromo do Tyvel. Vomódromo do Tyvel. Tyvel Lort. É pra lá que tu vais, tu continuar fumando desse jeito. Tu não tem vergonha? Mas será possível? Dá um jeito na tua vida? Deixa de ser papalhão? Tu já era papalhão, agora ficou pior. Tu tá velho agora e tá mais papalhão que tu já era. E aí a tia me deu uma regada, na minha imaginação. Mas foi muito agradável ter visto ela de novo, ter me lembrado dela, minha querida Lucila. Daqui eu não estou fazendo propaganda, por favor, mas daqui a um tempo, vamos, máximo um mês, vamos reeditar o livro sobre as crônicas da Lucila. Talvez por isso me deu essa saudade de relembrar um pouco dela. Veio me criticar o uso do cigarro. A dança macabra da fumaça, que tanto acompanhou a minha vida durante uns 40 anos depois, fiquei 12 sem fumar. E agora estou nessa de novo. A Uena me xinga, meus filhos me xingam, todo mundo me xinga, o pessoal do lar me xinga. E eu aguento, desavergonhadamente, eu aguento. Mas me ajudam sempre. Não desistam. Obrigado. Um beijo para vocês. Say there's always